É Natal, tudo tem mais livros. Olá pessoal, espero que estejam bem, espero que tenham tido umas ótimas festas e espero que tenham recebido muitas prendinhas boas este Natal. Este ano eu recebi muitas coisas boas, mais do que isso, chegaram cá a casa muitos livros, não só para mim, mas também para a Sofia e para o Filipe, e eu hoje venho partilhar então convosco aqui este book haul de Natal. Tem um livro que eu comprei que não foi no Natal, portanto comprei antes, durante o mês de dezembro, mas a maior parte destes livros foram recebidos de Natal e eu não estava à espera da grande maioria, portanto estou ansiosa por partilhar convosco. Antes de mais nada, se gostam deste tipo de vídeos, deixem já o vosso gosto e não se esqueçam de subscrever o canal porque é muito importante para ajudarem o projeto aqui a crescer. Digam-me desde já em baixo que livros é que receberam este Natal, se receberam alguma coisa, se compraram para vocês, assim, uma boa autoprenda. Partilhem qual foi esse livro que eu adoraria saber. Se por acaso não receberam livro nenhum e ainda vão comprar para vocês, lembro que eu tenho os meus links de afiliados aqui na descrição do vídeo, para vocês não terem qualquer custo de utilizá-los, mas sempre que fazem compras através deles estão a ajudar aqui o meu projeto e eu agradeço-vos muito. Então, sem mais delongas, vamos começar e vou começar com os livros da Sofia. E vou começar com algo que não é um livro, mas que inclui livros, porque uns primos ofereceram um vale do clube Leia, deixa-me mostrar assim, portanto, e basicamente eu já tinha ouvido falar deste clube de leitura há uns anos atrás, mas na altura não tinha filhos, não tinha interesse e nunca mais me lembrei, mas basicamente a Leia tem um clube de leitura em que nós pagamos uma mensalidade e recebemos dois livros por mês, recebemos uma caixinha com os dois livros. E eles ofereceram essa mensalidade durante, são 6 meses, e basicamente há uma seleção, uma pré-seleção, nós selecionamos a idade da criança e depois eles sugerem dois livros e nós podemos trocar, se houver algum livro que nós não temos interesse ou que preferimos uma outra opção, podemos trocar e fazer essa seleção e os dois livros vêm para casa. Eu fiquei encantadíssima, como podem imaginar, muito entusiasmo, porque de facto eu já não me lembrava que isso existia e estou muito, muito curiosa para ver como é que vai chegar e para ver o tipo de livros e para ver a reação da Sofia e depois eu partilho tudo convosco do que chegar cá a casa, mas lá estava uma prenda que eu não estava mesmo nada à espera e fiquei muito, muito entusiasmada. Depois, livrinhos que ela recebeu. Ela recebeu aqui o Risada, livro saltitante com som. Então, nós temos aqui este bebé que tem uns olhinhos que mexem e o livro, basicamente, nós carregamos e ele... Ele ri. E mais do que isso, temos então um livro assim em cartão e temos então a história daqui do bebê que ri, o bebê saltitante que ri. Eu ainda não li esta história com a Sofia, mas irei fazê-lo. Este livro é assim, dá para pegar e tem então esta coisa de carregar e ele rir, como vocês viram. Portanto, é um livro muito divertido e é da Porta Editora. Também da Porta Editora, recebi, está dentro do plástico, aqui um livro de banho. E é um livro de banho com som. É o Rabbit Rabbit, portanto temos aqui uma ranzinha e... Cá está, ela faz som. Eu até vou abrir convosco, vou tirar do plástico, para vocês verem, ainda não tive tempo de ver nada. Epa. Aqui está. E temos, temos mesmo uma história, então, miau, diz o gato, au au, ladra o cão adora confusão, portanto temos assim algumas, algum texto, vá, mas é uma coisinha muito pequenina. Isto é mesmo um livro para o banho e tem então o som da rã. Também para a Sofia, mas estes vêm a par com uma prenda minha, vá, com uma prenda, ou melhor, com uma prenda que é para mim, ou que veio para mim, são os dois livros de colorir aqui, ou três, peço desculpa, que são inspirados nos contos da Beatrix Potter. Porquê? Eu quando fui à Feira de Livros do Porto, partilhei convosco no blog, vou deixar aí nos cards, que houve um livro que ficou debaixo do olho e a minha mãe viu-me entusiasmada e comprou-o e disse que me oferecia no Natal. E então ela comprou a coleção e a coleção incluía estes livros de colorir, que têm as imagens do, aqui do Pedro Coelho, que são os livros da Beatrix Potter. Isto obviamente é para quando a Sofia for bem mais crescidinha. São estes três que vêm a par então com a prenda que eu recebi de Natal,
que foi este o livro que eu fiquei logo debaixo de olho, Os Contos Completos de Beatrix Potter. Eu andava há anos a olhar para este livro, é um calhamaço em capa dura, a cores, com todos os contos infantis de Beatrix Potter, e são uma doçura só essas ilustrações. Eu estou encantadíssima e estou ansiosa por ler. Obviamente não será tudo de uma vez, mas é mesmo muito lindo. Eu não sei se conseguem ver bem. Eu estou mesmo muito entusiasmada, e ele estava de facto com um grande desconto, e foi este que me chamou a atenção na Feira do Livro. Juntamente com esta coleção, via também A Caravana Encantada. Este, tanto quanto sei, não é tão infantil como os outros, ou seja, tem muito mais texto, mas também tem umas ilustrações belíssimas, e também é uma história infantil-juvenil. Sim, tem aqui bastante mais texto, já é um livrinho maior, mas tem ilustrações belíssimas, e é mais um livro de Beatrix Potter, e eu fico aqui com a coleção completa. E pronto, como já perceberam, estes livros foi a minha mãe que ofereceu, e eu estou super entusiasmada por os ter na minha coleção, e fazem conjunto aqui com os três ilustrados que são para colorir quando a Sofia tiver um bocadinho mais de idade para isso. Ora, como os meus pais ofereceram aqueles, eu não estava à espera de mais, mas eles surpreenderam-me que ofereceram um que eu tinha. Andava muito ansiosa por ler, que é o Cira, de Maria Duenhas. Esta é a continuação do Tempo Entre Costuras. E, basicamente, eu dei 5 estrelas ao Tempo Entre Costuras, adorei, e então recomendei aos meus pais. O meu pai leu e adorou, deu 5 estrelas. A minha mãe leu e adorou e deu 5 estrelas. Então ofereceram-me, e já estava a desembrulhar, já estava a dizer, eu também quero ler. Portanto, eu irei ler este livro, de certeza que vou adorar. Eu adorei a escrita da autora. Estou ansiosa por regressar a esta personagem. Sei que este se passa uns anos mais tarde. E sim, e ele é um grande calhamaço. Eu sei que vou perder muito tempo aqui, são 600 e qualquer coisa páginas, mas eu vou lê-lo, vou fazer mesmo esse esforço, se não for antes, para o projeto da minha querida Ana Lopes, de ler espanhol, porque não, esta é uma autora espanhola, é um tipo de letra pequenina, mas eu estou mesmo muito entusiasmada, não estava nada à espera desta prenda. Falando de prendas que também não estava nada à espera, a minha sogra surpreendeu-me mais uma vez com um livro que estava também na minha wishlist, que é Quando Vires um Gato Branco. Este livro é da Saki Murayama e é mais um lançamento de uma autora japonesa. E eu... Vocês já sabem que eu adoro autores japoneses. Gosto mesmo muito da capa. E tanto quando sei isto, passa-se numa espécie de shopping, um conjunto de lojas. Exato, uma conhecida grande loja no Japão. Há um segredo, porque entre as prateleiras de produtos encontra-se um gato que realiza desejos. Portanto, há aqui qualquer coisa de fantasia pelo meio. O livro não é muito grande, mas mesmo assim é maior do que normalmente os livros japoneses têm. Cá publicados em Portugal, normalmente têm publicado alguns mais curtinhos. Este tem 300 páginas, certinho. Tipo de letra normal, não é propriamente muito grande nem muito pequenino. Estou muito curiosa, e é mais um livro de uma autora japonesa para ler. E sim, talvez vá incluí-lo já para fevereiro, para o projeto de Ler Ásia. Vamos ver como é que a coisa corre, porque eu tenho muita coisa que quero ler, mas fiquei muito entusiasmada, não estava nada à espera. Depois, de prendas de Natal, o Filipe também recebeu uma banda desenhada, foi a minha mãe que lhe ofereceu, e ficamos muito intrigados, e eu também vou querer ler, obviamente. Ele recebeu esta aqui, o Não Me Esqueças, que é de Alix Garin, eu não sei, eu estou a pronunciar em inglês, e a senhora é bélgica, penso eu. Exatamente, nasceu na Bélgica. Portanto, não sei bem como pronunciar à francesa, peço imensa desculpa, Garin, não sei. Esta é uma história que parece que vai partir o coração, é sobre uma avó com Alzheimer, é uma história mesmo daquelas que cheira-me que vai ser dolorosa de ler, tem um traço muito bonito, assim, simples, mas muito colorido, muito chamativo. Eu estou mesmo muito curiosa. Tenho a sensação que é daqueles livros que nos vai mesmo partir o coração, que nos vai deixar em lágrimas. Portanto, esta foi uma prenda de Natal que o Felipe recebeu, e eu quero também lê-la. É de uma publicação da ASA e é bastante recente. Eu penso que é de este último ano, 2023, cá em Portugal.
Exatamente, outubro de 2023, que é em Portugal. Portanto, muito, muito, muito curiosa. E terminamos as ofertas e eu tenho só um livro mais para vos falar, que foi um livro que eu comprei no início do mês. E, basicamente, o que é que acontece? Ele apareceu numa página de Facebook que eu sigo, onde compro muitas vezes livros em segunda mão. Eu olhei para ele, olhei para o preço e pensei, pronto, isto é um sinal para eu gastar dinheiro. E o livro que eu comprei foi Um Muro e uma Cerca, de Elizabeth Martins de Oliveira, uma autora portuguesa, uma edição da Cultura, um livro muito, muito recente. Ele também foi publicado em abril de 2023, portanto, muito recente. Eu tenho ouvido imensas opiniões positivas sobre este livro. É uma autora portuguesa sobre a qual estou muito curiosa. O livro não é muito grande e tem um bom tipo de letra. Esta aqui, sim. E eu nem queria acreditar na minha sorte, porque além do livro vir em segunda mão, mas veio novo. Aliás, vem aqui com o preço da Bertrand, €17,50. Eu nem sequer tirei o autocolante, portanto, veio aqui. E eu paguei 7€ com portes. Como o livro veio autografado pela autora. Estou a imaginar. Pronto, eu fiquei em choque. Eu sabia que tinha que aproveitar quando vi à venda. Obviamente que é uma dedicatória informal para o leitor. Não é uma dedicatória pessoal, personalizada, quero dizer. Mas estou extremamente entusiasmada para ler. Sei que é a história de uma criança e de um velhinho que estão ambos muito sozinhos e que fazem uma amizade. Estou mesmo muito curiosa. Parece uma história muito bonita. Tenho ouvido excelentes opiniões. Uma autora portuguesa. Bom, acho que não tenho que dizer mais nada. Eu tive que saltar a oportunidade de o comprar tão barato como estava. Portanto, ótimo mesmo. 5 estrelas. E é isso, pessoal. Foram estes os livrinhos que chegaram cá a casa durante o mês de dezembro. Alguns para mim, outros para a Sofia, outros para o Filipe. Alguns comprados, outros oferecidos. Tudo leituras com as quais estou muito, muito, muito entusiasmada. Digam-me também em baixo que livrinhos é que chegaram aí a casa durante o mês de dezembro, se já leram algum destes, qual foi a vossa opinião, se gostaram, se não gostaram, se há algum que ficaram mais curiosos para saber a minha opinião, contem-me tudo aí em baixo. Não se esqueçam de deixar um gosto neste vídeo, partilharem com todos os vossos amigos e subscrever o canal se não tiverem feito. E eu vejo-vos a todos no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem e boas leituras!